Olá, estamos começando mais um Truques de Cozinha, nova temporada, e agora a gente vai começar então como se fosse um curso de gastronomia. Quais são os passos que a gente tem que seguir quando a gente faz um curso fora ou um curso técnico de gastronomia? A gente não está aqui para formar chefes, não, mas sim para ensinar técnica para você e você fazer as receitas da melhor maneira possível. Hoje a gente vai começar então com a base de molho branco. O que, que é isso? Então a gente vai fazer um bechamel. Bechamel fácil, super prático e que você pode usar para diversas receitas. Para isso a gente vai precisar de farinha de trigo e manteiga. É a base do bechamel. Leite e depois a gente vai temperar com noz moscada. Quem gosta de pimenta pode botar uma pimenta. Quem gosta de cebola pode refogar uma cebola. Mas a gente vai fazer da maneira mais básica e que nunca você vai errar. A história de colocar no liquidificador a gente não vai fazer, a gente vai fazer na panela como tem que ser feito. Então, primeiro ponto para fazer um bom bechamel: a mesma quantidade de farinha de trigo para a mesma quantidade de manteiga. Esse é o truque de cozinha. Então, 70 gramas de manteiga, 70 gramas de farinha de trigo. Se você quer dobrar a receita, você tem que saber também que vai usar a mesma quantidade de farinha. Se for 100 gramas de farinha, 100 gramas de manteiga, ok? Então esse é o principal truque. Então vamos colocar a manteiga. Importante que a receita a gente vai colocar nas nossas redes sociais, certo? E também no nosso site. E você pode acompanhar ela, né? E pegar ela no site, imprimir, fazer da sua maneira, ou também com o computador você vai acompanhando. Mas é muito prático e muito fácil. A manteiga começa a derreter, o que a gente vai fazer? Vamos acrescentar então a mesma quantidade. Eu já tenho a prática, mas é importante que você tenha uma balança pequenininha, você compra hoje por 20 reais, tem em várias lojas, né? Tem umas mais sofisticadas, mas as mais simplesinhas para você fazer receitas, né, que a gente vai ensinar aqui, e outras receitas, exemplo, as receitas de sobremesa, é química, gente, precisa da medida certa. Então a manteiga começou a aquecer, eu vou acrescentar mais um pouco de farinha para fazer um roux. O roux é a mistura de farinha e manteiga, é um espessante, que vai dar consistência nos molhos, que vai espessar os molhos e deixar eles mais cremosos, mais espessos, ok? Então com o fouet a gente vai começar a misturar a manteiga e a farinha e ela vai virar um creme. É isso que a gente queria. Importante, quando a gente doura a farinha, ela perde o gosto. Se a gente fizer no liquidificador, como a gente já viu várias vezes receitas feitas assim, né, você mistura o leite, a farinha, bota tudo no liquidificador, a manteiga, e depois bota esse líquido na panela até que ele engrosse, né? A farinha fica com o molho fica com gosto de farinha. A gente não quer isso. Então, essa maneira você nunca vai errar. O que, que eu preciso? Leite. Então, a gente vai acrescentar primeiro uma parte do leite. Vamos dividir esse leite em três partes. A primeira parte, e a gente vai mexendo até que o creme se misture por completo com o leite. Se empelotar, se criar aquelas bolinhas, aí sim você pode levar para o liquidificador, mas aí a gente já dourou a manteiga e a farinha, né? O gosto da farinha vai desaparecer porque ela dourou, ela cozinhou um pouco. Então agora eu vou acrescentar o resto do leite. Ele voltou a espessar e eu vou acrescentar então o restante, sempre mexendo. 70 gramas de farinha, 70 gramas de manteiga, 1 litro de leite. Barbada. Agora a gente vai mexer de novo até ele engrossar. Então aqui tá chegando na consistência, gente. O que a gente vai fazer? Vamos acrescentar sal, pimenta do reino. Quem gosta de canela pode colocar. É isso. A base tá aqui. Essa é a mais importante. Então, temperado, prontinho. Vou desligar a chama. Ok? Você pode fazer uma quantidade legal, quer usar mais durante a semana, sem problema nenhum. Lembrando que sempre que fizer, ele cria aquela película por cima quando ele esfria, que nem mingau. Então, se você botar um plástico por cima, ele não cria essa película, ok?
se criar película, você retira essa película porque ela não vai se desmanchar e vai ficar com outra textura. Ele tem que ficar lisinho, assim, dessa maneira. Ok? Muito bem. Então a gente vai para um rápido intervalo. Já voltamos com Truques de Cozinha, nova temporada. O gostoso sabor da vida. Ambiente exclusivo, lounge e bar ideais para o seu happy hour. Música ao vivo nas sextas e sábados. Brinquedoteca para a segurança e diversão dos seus filhos. Carnes nobres e de qualidade. Almoço expresso todos os dias das 11 às 14h30. Jantares especiais ao estilo americano todos os dias das 18h30 às 23h30. Dakota Steakhouse, no espaço Lifestyle do Iguatemi Caxias. Há 25 anos no mercado, as massas Adelina oferecem aos seus clientes produtos com sabor colonial. São mais de 100 receitas prontas para facilitar a sua vida. Lasanhas, massas, bifes, molhos e produtos coloniais feitos com ingredientes selecionados e com o sabor das receitas da Nona Adelina. Massas Adelina, Rua General Sampaio 182, bairro Rio Branco, próximo à Igreja dos Capuchinhos. Fone 3226-4504. Você já conheceu a nova hamburgueria Moreira? Não? O que você está esperando? São quatro ambientes inspirados nas lanchonetes americanas dos anos 50. Espaço Kids para crianças e o novo cardápio com muitas novidades. E é claro, sem esquecer dos clássicos lanches que só o Moreira tem. Agora, o Moreira conta com dois estacionamentos ao lado da hamburgueria. Nova Hamburgueria Moreira, na Bento Gonçalves, fone 3214-1335. Tudo em paz com o coração, pra quem deseja alegria, felicidade de um tempo bom. Lá, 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 Sorvelândia, aproveite bem o seu dia, Sorvelândia. Muito bem, gente, segundo bloco, então a gente fez no primeiro bloco um bechamel, a base de molho branco para várias receitas. Nova temporada, a gente falou também no primeiro bloco que a gente vai dar um cursinho básico, então é bom você acompanhar sempre a sequência do programa. Se não consegue pela TV, você pode acompanhar pelo nosso canal no YouTube. Então tem todos os programas lá. E a gente vai pontuar, né, temporada tal, programa número 1 e assim por diante, como todos os programas fazem, até para você se situar. E lá vai estar escrito todas as receitas que a gente vai fazer aqui no programa. A base de molho branco, porque a gente vai fazer um molho de mostarda Dijon, né? Pode ser um molho de mostarda, mas aí querem gourmetizar. A gente fala mostarda Dijon, é uma mostarda francesa, mas se você pode fazer com a mostarda que você tem em casa, ok? Também então vou trabalhar com frango. E vocês repararam no primeiro bloco que eu tinha uma panela de água fervendo enquanto eu estava fazendo o nosso bechamel, que está aqui. A água fervendo já para mim colocar as batatas. Coloquei as batatas a cozinhar com um alecrim, um pouquinho de alho, e que a gente vai saltear ela e dourar ela na frigideira para servir com um molhinho de queijo. Bem legal. E agora eu vou trabalhar com frango. Primeiro eu vou adicionar sal na água da batata, certo? Para que ela absorva um pouquinho de sal e tempere ela por dentro, ok? Seguindo isso, agora então a gente tem um peito de frango aqui. Vamos para a nossa área de trabalho aqui e vamos limpar ele, né? Tirar gordura, né? Essas partezinhas vermelhinhas, essas partes brancas aqui também a gente vai retirar.
Isso a gente faz sempre que a gente vai trabalhar com qualquer carne. Aqui nessa parte eu tenho o sassami, ó. Tá? O filézinho do frango, ó. Certo? Então a gente retira os dois sassamis. Olha aí. Dá pra picar, fazer um picadinho, dá pra fazer várias receitas. No meio, né, já tem a parte que divide aqui, ó. Então é aqui mesmo que a gente vai fazer o corte. Feito isso, a gente separa um peito, tiramos essa membrana do meio. Isso aqui é lixo. Perfeito. Então nós temos um lado do peito, o outro lado e os dois assamos. Muito bem, feito isso agora então eu vou cortar exatamente dessa maneira e fazer então iscas de frango. Bom, tamanho bacana, certo? Quer cortar menor, pode cortar menor, sem problemas. Mas eu quero ele presente, eu quero ele maior. Aqui então continuo o corte do frango. Muito bem, então agora a gente vai temperar o frango. Sal. Pimenta do reino. E eu tenho aqui sálvia, que é um dos mais famosos temperos de erva aromática para combinar com frango. Vamos lá então, eu preciso de uma wok. A wok tem bastante temperatura porque a chama, né, tem mais espaço para se propagar, então ela aquece toda a parede da panela, por isso as receitas chinesas que são muito rápidas, eles usam uma wok. Eu vou fazer a mesma coisa. Vamos deixar ela aquecer bem, que é importante, principalmente quando você vai trabalhar com carnes, que o utensílio esteja bem quente, certo? É o primeiro passo, o primeiro truque de cozinha para você fazer boas carnes. O que a gente quer? Dourar, né? Selar a carne. Então a wok, ela possibilita isso. Sempre o utensílio bem quente quando você vai trabalhar com carnes, porque senão a umidade sai de dentro da carne, e isso a gente tem que manter dentro dela, isso é muito importante, né? Então você vai cozinhar em vez de selar. A gente tem que selar para aquela crostinha grudar na panela, né, para a gente ter aquele sabor, e aquele sabor que gruda a gente deglaça, que é com água ou com caldo ou com vinho, né, você deglaça e retira aquele sabor e transforma num molho maravilhoso. É assim, né? Essas são as ideias dessa nova temporada. Todos os truques de cozinha para você fazer boas receitas para sua família e para seus amigos. A wok está bem quente, azeite de oliva, ela é antiaderente, então pouco azeite. Lembra da solinha de sálvia? Eu vou botar um ramo inteiro aqui, ele vai aromatizar o frango, porque eu não quero o sabor da sálvia, porque a gente vai botar intenso, porque a gente vai colocar então um molho de mostarda. Mas um toque sutil, que a pessoa que tem essa análise sensorial vai sentir o gostinho da sálvia, que faz uma leitura da nossa região, ok? Então, agora, vou misturar aqui para soltar bem o frango e a gente pode começar a saltear então, né? Dessa maneira. Ah, eu não sei fazer isso. Vou ensinar um truque bem legal para vocês. Treinem com feijão cru. É só botar o feijão cru e treinar, né? Quando chega lá no fundo, você puxa de volta. É bacana fazer isso, é, e é prático. Então, mas se você quiser seguir na maneira tradicional, lembrando que a gente tem que dourar esse peito de frango por completo. Quando a sálvia quiser queimar, a gente retira ela, certo? Para não transferir nenhum sabor amargo, a gente cuida disso. Muito bem, agora eu vou continuar trabalhando com esse frango, vou cortar as batatas, certo? Então já vou cortar uma para vocês verem aqui, ó. Corto ao meio e ao meio de novo.
Se quiser cortar em cubinhos, também pode. Depois a gente vai finalizar elas. Então, mais um intervalo e já voltamos com o último bloco e a finalização dessas receitas. Frango ao molho de mostarda de Dijon e as batatinhas com molho de quatro queijos. Muito bacana. O gostoso sabor da vida. Ambiente exclusivo, lounge e bar ideais para o seu happy hour. Música ao vivo nas sextas e sábados. Brinquedoteca para a segurança e diversão dos seus filhos. Carnes nobres e de qualidade. Almoço expresso todos os dias das 11 às 14h30. Jantares especiais ao estilo americano todos os dias das 18h30 às 23h30. Dakota Steakhouse, no espaço Lifestyle do Iguatemi Caxias. Há 25 anos no mercado, as massas Adelina oferecem aos seus clientes produtos com sabor colonial. São mais de 100 receitas prontas para facilitar a sua vida. Lasanhas, massas, bifes, molhos e produtos coloniais feitos com ingredientes selecionados e com o sabor das receitas da Nona Adelina. Massas Adelina, Rua General Sampaio 182, bairro Rio Branco, próximo à Igreja dos Capuchinhos. Fone 3226-4504. Você já conheceu a nova hamburgueria Moreira? Não? O que você está esperando? São quatro ambientes inspirados nas lanchonetes americanas dos anos 50. Espaço Kids para crianças e o novo cardápio com muitas novidades. E é claro, sem esquecer dos clássicos lanches que só o Moreira tem. Agora, o Moreira conta com dois estacionamentos ao lado da hamburgueria. Nova Hamburgueria Moreira, na Bento Gonçalves, fone 3214-1335. Tudo em paz com o coração, pra quem deseja alegria, felicidade de um tempo bom. Lá, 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 Sorvelândia, aproveite bem o seu dia, Sorvelândia. Muito bem, pessoal, dourado o frango, olha só que bonito que ele tá, perfeito, douradinho, com a suculência. Agora então eu vou reservar. Perfeito. Como é uma frigideira antiaderente, e o legal é isso, né, a gente ter uma frigideira antiaderente que realmente funciona, tá? A gente passa um papel toalha aqui. E agora então, mais um fiozinho de azeite de oliva. Aí eu vou pegar uns dentes de alho. Ok. Dentinhos de alho em camisa mesmo, vão ali para aromatizar. Vou pegar folhas de alecrim. Fresco. E a gente vai então saltear essas batatinhas. São rústicas justamente por isso, né? Com casca. Corte no formato que você achar. Em meia lua assim fica bacana. Então nós vamos pegar o sabor do azeite de oliva, o sabor do alecrim, que é muito gostoso e combina muito bem com batata, com legumes, com peixes, né? Pimenta do reino. E aí é o seguinte, eu estou fazendo no wok, mas eu posso botar numa assadeira, deixar o forno pré-aquecido. Lembrem sempre disso, é um truque de cozinha importantíssimo. Sempre que você for fazer receitas ao forno, lembrar de aquecer ele antes, né? Geralmente o pessoal me fala, Rodrigo, eu não consigo dar crocância numa pizza. Por quê?
porque liga o forno e bota a pizza lá e ela vai ficar toda molenga, é óbvio. Tem que ter temperatura para que dê a crocância. É a mesma coisa com carnes, mas você pode fazer essas batatinhas também no forno. Larga os raminhos de alecrim, larga o alho, da mesma maneira. Então são várias maneiras de se fazer uma receita, né? Tem gente que também gosta de a coisa mais frita, pode pegar a batata que você cozinhou na água, mergulhar na imersão e deixar fritar bastante. Também ela vai ficar crocante por fora e extremamente macia por dentro. Então ela começou a dourar, vou botar mais um fiozinho de azeite de oliva. Enquanto ela doura, lembra que a gente no primeiro bloco fez o bechamel, né? Então vou pegar mais uma panelinha aqui, vou ligar a chama. Vou deixar ela aquecer. Sempre, mesmo no intervalo, a gente foi mexendo o molho para não ter aquele problema da película que, quando ele esfria, cria por cima. Então, fouet não vou mais utilizar. Eu vou utilizar um pouco do molho branco aqui. Vou voltar a aquecer ele. Ok? Enquanto ele aquece, a gente vai acrescentar a mostarda de João, que é o nome do prato. Geralmente é assim que funciona. Então, vou colocar 2 colheres. Se você gosta mais intenso de mostarda, você pode acrescentar 2,5. Prove, bote um pouquinho, vá provando até acertar e ficar do jeito que você gosta. Quem gosta de mel, também fica legal acrescentar um pouquinho de mel, né? Fica interessante essa mistura, ter o toque agridoce na receita. Aqui então, a gente vai misturar. Então, mostarda de Dijon, uma mostarda francesa, né? Que é muito, muito saborosa. E a gente utilizou aqui, posso desligar a batatinha, já está no ponto que eu queria. A gente utilizou justamente por isso, né? Não deixe de fazer a receita, por causa que não tenha mostarda de Dijon, você não encontra no seu supermercado. Pode utilizar a mostarda que você tem em casa e faça da mesma maneira, ok? Então, quer utilizar uma mostarda diferente? Pode, mas também você pode utilizar o que tem em casa. E essa é a essência do nosso programa. Começou a ferver aqui, já desliguei, tá pronto. Aromático, cremoso, fácil de fazer. Muito fácil de fazer. Então, reservo. Voltamos a aquecer o bechamel para a gente fazer o molho de queijos. Aqui a gente vai utilizar 3 queijos que eu tenho certeza que todo mundo conhece, todo mundo vai encontrar, né? Eu tenho mussarela ralada, eu tenho provolone também, a gente ralou. Eu tenho também o gorgonzola. E o gorgonzola é um queijo que ele é intenso de sabor, então tem que saber utilizar. Então, um pedacinho de gorgonzola e a gente vai quebrando ele para facilitar. Vamos acrescentar um pouco de provolone também, porque a gente sentiu todos eles. Então vamos lá. Começar a fundir, né, esses queijos. Ok, vou acrescentar a mussarela para ela fazer aquele ponto de fio. Super fácil. Os queijos derreteram. Era isso que eu queria. E agora então a gente vai finalizar. Muito bem, gente. Chegou a hora então de a gente finalizar as receitas. Vamos começar então com o frango. Aqui então eu vou acrescentar douradinho, com umidade, aromático. A sálvia passou um toquinho bem interessante de aroma. Molho de mostarda de Dijon. Ó, as batatinhas estão de guarnição aqui.
Feito isso, pimenta rosa. Para finalizar, um galinho de alecrim. Filé de frango ao molho de mostarda de Dijon com batatas rústicas com perfume de alecrim e alho. Agora, então, uma outra maneira de a gente trabalhar, vamos pegar um outro prato aqui e a gente então vai acrescentar as batatas ao redor. E aí podem ser outros legumes, você pode servir com um pão dormido, como se fosse um fondue, uma brincadeira que a gente vai fazer por aqui, ó. Ok? E aqui então a gente acrescenta o nosso molho de queijos. Aroma maravilhoso. Também vale, né, para você que está fazendo um grelhado, servir dessa maneira, né? Fica bem legal fazer as receitas desse jeito, ok? Então tá aí, aprendemos hoje nesse curso de culinária que a gente vai dar nessa temporada para vocês a base de molho branco, uma das bases. Tem outras maneiras de fazer. Hoje vocês aprenderam a fazer um bechamel. E esse bechamel se transforma em várias receitas. Molho de mostarda, molho de queijos. E diversas maneiras de se trabalhar com ele. Essa é a nova linguagem, essa é a nova proposta. E até o próximo Truques de Cozinha.